In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo encontramos o sentido da nossa vida. O Senhor esteja convosco. Caros irmãos e irmãs, acolhemos os peregrinos que se fizeram anunciar nos serviços do santuário, de modo particular, um grupo da Diocese de Valência, na Espanha, um grupo dos imigrantes italianos na Alemanha e um grupo vindo da Polónia, a quem saudamos. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady shows whose God immense love for humanity. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Madonna ci mostra l'amore immenso che Dio ha verso l'umanità. Con Maria, Madre addolorata, meditiamo i misteri dolorosi e accompagniamo i passi di Gesù nella sua consegna al Padre. Nella passione di Cristo troviamo il significato della nostra vita. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde Nuestra Señora nos muestra el inmenso amor de Dios por la humanidad. Con María, Madre de los Dolores, meditemos los misterios dolorosos y acompañemos los pasos de Jesús en su entrega al Padre. En la pasión de Cristo encontramos el sentido de nuestra vida. El Señor esté con vosotros. Chers pèlerins de langue française, soyez le bienvenu en ce lieu où Notre-Dame nous montre l'immense amour de Dieu pour l'humanité. Avec Marie, Mère des Douleurs, méditons les mystères douloureux et suivons les pas de Jésus qui s'est donné au Père. Dans la passion du Christ, nous trouvons le sens de notre vie. Le Seigneur soit avec vous. Ao contemplarmos nesta noite os mistérios dolorosos, configuremos a nossa vida a Cristo, de modo que nas trevas do pecado e da negação do amor possamos sempre acender a luz nova da vitória que já nos habita desde o momento em que fomos batizados e nos tornámos filhos de Deus. No caminho da Quaresma que estamos a percorrer, ao acendermos agora as nossas velas, peçamos ao Senhor, por meio da Senhora do Coração Imaculado, que reavive em nós a luz que recebemos no batismo,
de modo que ela brilhe nas nossas obras da reconciliação com Deus e com os irmãos. E cantemos. Oremos, Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Publicai entre as nações a sua glória, em todos os povos as suas maravilhas. O Senhor é grande e digno de Caros peregrinos, estamos no Santuário de Fátima, na Capelinha das Aparições, no lugar onde Nossa Senhora apareceu aos santos pastorinhos e à serva de Deus, irmã Lúcia, e lhe pediu que os convidou a rezarem o terço todos os dias para alcançarem a paz. Um dos tormentos do mundo em que vivemos, nesta hora, é justamente a doença e a apreensão que ela está a causar em tantos lugares do mundo em que vivemos. Por isso, nesta noite, vamos rezar pedindo ao Imaculado Coração de Maria que se mostre Nossa Mãe, nos defenda dos perigos, nos traga soluções para esta hora presente da vida de tantos países e do mundo inteiro que se vê abraços com este problema de saúde ligado ao coronavírus, certamente, e a tantas outras manifestações, para que o Senhor nos livre de todos os males, sejam eles de que tipo forem. Confiemo-nos à Mãe de Jesus, para que ela venha em nosso auxílio, se mostre Nossa Mãe e nos socorra. Apresentemos-lhe as intenções que trazemos a este lugar, além desta intenção que certamente todos temos, tantos de nós que aqui chegam hoje e sempre, com as suas vidas, as suas histórias,
que querem depositar no coração imaculado de Maria. Nossa Senhora aqui nos acolhe, nos escuta e também nos responde. Procuremos escutá-la no mais fundo do nosso coração. Ao meditarmos hoje os mistérios dolorosos, procuremos reforçar nesta noite o nosso caminho quaresmal. No primeiro mistério, meditamos na agonia de Jesus, the agony of Jesus, la agonía de Jesús, la oración de Jesús en el huerto, la agonía de Jesús, do Evangelho de São Mateus. Entretanto, Jesus com os seus discípulos chegou a um lugar chamado Getsemane e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Com Jesus, na agonia do horto, aprendamos a rezar. Uma oração que implica a nossa vida, que nos conduz à oferta da nossa vida ao Pai, pela salvação do mundo, que é também a salvação de cada um de nós, a saúde da nossa vida, da alma e do corpo, de toda a pessoa que é cada um de nós e deste mundo em que vivemos, que precisa de quaresma e, sobretudo, de uma quaresma que conduza a uma nova Páscoa, à nossa ressurreição com Cristo para uma vida nova. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, meditemos na flagelação de Jesus, the scourging of Jesus, la flagelación de Jesús, la flagelación de Jesús, la flagelación de Jesús. Rezamos com os nossos irmãos de língua espanhola. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados tensaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto de color púrpura y acercándose a él le decían, «Salve, rey de los judíos», y le daban bofetadas. La flagelación de Jesús conduz-nos al peor de nós mesmos, a capacidad de rejeitar Deus, de lhe poder fazer mal com a nossa vida e a nossa conduta. Deus é luz e nele não há trevas. O nosso pecado está em eliminar esta luz, em querer viver longe desta luz. Na flagelação de Jesus, vemos esta tentativa do homem em apagar Deus da sua vida. Peçamos ao Senhor, por meio do Imaculado Coração de Maria, perdão por todas as vezes em que no caminho da nossa vida também nós procuramos apagar Deus da nossa vida e da nossa história. E neste encontro desta noite, procuremos que Deus se reavive em nós, que essa luz se reencontre no mais fundo do nosso coração para aprendermos com Jesus esta arte de amar sempre e de tudo sofrer pela salvação do mundo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Amén.
Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No terceiro mistério, meditemos na coroação de espinhos, The Crowning with Thorns, L'incoronazione di spine, La coronación de espinas, Le couronnement d'épines. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua italiana. Allora, i soldati del governatore mandarono Gesù nel pretorio e li radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto
intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano. Salve, re dei Giudei! Neste caminho de Quaresma, diante do Senhor coroado de espinhos, somos convidados a dar novos passos de conversão, reconhecendo o nosso pecado pessoal, tomarmos consciência deste pecado e decidirmos entregar-nos ao Senhor, vencendo tudo aquilo que é nós é mal, que é corrupção, que é inveja, que é maledicência, que é mentira, que é vaidade, que é injustiça. Diante de Jesus, coroado de espinhos, tenhamos sempre a humildade de pedir perdão. E neste mistério que rezamos com os irmãos de língua italiana, convido-vos a rezar de modo particular por este país, nesta hora da sua história. Adesso preghiamo con voi per il vostro paese in questo momento della vostra storia, che è anche la nostra. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio,
Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério, Jesus carrega com a cruz no caminho do Calvário, the carrying of the cross, il viaggio al Calvario de Jesus carico dalla croce. Jesus com la cruz a cuestas, caminho del Calvário, le portemain de la croix. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua francesa e árabe. Alors, il leur livra Jésus pour qu'il soit crucifié. Ils se saisirent de Jésus, et lui-même, portant sa croix, sortit en direction du lieu dit les crânes, qui se dit en hébreu Golgotha. Un dia, Jésus tinha dit: Se queres seguir-me, toma a tua cruz e segue-me. No caminho do Calvário, Jesus mostra-nos como se faz. Nunca nos ensinou teorias, mostrou-nos como se faz. É mesmo assim, tomando a cruz de cada dia, a cruz que não programamos, mas que tantas vezes nos visita em cada situação da nossa vida, que devemos nesta noite comprometer-nos em seguir Jesus, tomando esta cruz, para com Ele e com a mesma generosidade do coração de Cristo nos entregarmos ao Pai pela nossa salvação e pela salvação do mundo. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme aux cieux. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous.
Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles est béni. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومباركة ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri, Filho, Espírito Santo. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, meditemos na crucifixão e morte de Jesus. The crucifixion of Jesus. Jesus é crucifisso e morre in croce. La crucifixion e morte de Jesus. Jesus é crucifié e morre sur la croix. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua polaca. Gdy przyszli na miejsce zwane czaszką, ukrzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię, aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek.
Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Neste lugar da cova da Iria, ouvimos ressoar tantas vezes esta palavra de São João, em que Jesus, no alto da cruz, voltando-se para Maria, diz-lhe: eis o teu filho, e para João: eis a tua mãe. Sintamos todos nesta noite que esta mesma palavra de Jesus se dirige a cada um de nós, convidando-nos a acolher Maria na nossa casa, isto é, na nossa vida. E tal como fez aqui com os pastorinhos, ela nos faz hoje a nós, ensina-nos os segredos do mistério da cruz, deste dom da vida entregue até ao fim por amor. Uma entrega de onde brota o amor definitivo, isto é, a vida definitiva. Confiemos-nos, pois, a Maria como filhos, e connosco confiemos todos os nossos irmãos, de modo particular aqueles que nesta hora, mais de perto, experimentam na sua vida e na sua carne o mistério da cruz de Cristo. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
śmierci naszego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversione de los pecadores. Prions por la conversione dei pécheurs. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la paz nel mundo. Prion por la paix dans le monde. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prion por le Pape François. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I will bless now the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Antes de terminarmos a nossa oração, contemplemos a Senhora de Fátima, que está diante de nós, e confiemos-lhe uma vez mais, ao seu Imaculado Coração, todas as intenções que trazemos.
as nossas intenções pessoais, mas também as intenções de toda a Igreja, as intenções confiadas a este santuário e também a de todos aqueles que acompanharam e acompanham a nossa oração através da internet, aos quais nos sentimos particularmente ligados. Confiemos, pois, as nossas intenções e as nossas vidas e a vida do mundo à proteção e ao cuidado do Imaculado Coração de Maria. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii, a te suspiramus, gementes et plaintes. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podeis apagar as vossas velas. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamo silenzio in este lugar de oración. Buenas noches a todos. Bendigamos al Señor. Faisons silence dans ce lieu de prière. Boa noite a todos. Bendição, Senhor. Obrai-nos.